Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Fixa, avança mais, pode jogar. Bora! Fica, fica, fica! Dado!
Andrei! Opa! Andrei, vai! Anda a bola, anda a bola!
um café da um. Mas basicamente são instituições, não é? Seis em casa. Saído, não é? Pois quem é que leva nas orelhas a seguir? Isto é cartão amarelo. Quem é que leva nas orelhas a seguir? Sou eu. Isto é cartão amarelo. É sim. Está aqui uma falta marcada por um árbitro ali naquele. Pronto. Deixa lá isso para nós. Estás a falar da substituição. Calma. Olá, malta. Está de fora. Sem qualquer coisa. Não. Vemos cá se pode descansar um pouco. Vamos descansar. Vamos tentar cá pela cidade. Top. Mira. Aqui para fazer posse para o lugar. Passar e ficar. Se não, fazemos gols com fortuna. Tem os quadrinhos que vão entrar e ninguém já tem. Eu estava aqui no centro das coisas. Estava ao fundo e depois estava a tolha. Isso é o nosso. Fica a caralho. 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 Fica a mais um, está a faltar ali, Diogo! Diogo, escolhe um gajo e fala. É isso que estou a dizer, para falar com ele. Escolhe um gajo e fala. Não fujam por hoje. Posso? Isso, acerta! Vai. André, mais um bocadinho! Bora, dá o cheirinho! Anda! Bora! Não fica à espera!
Bora, bora, bora! Vá, vá, não, pisa! Catrino, não vale fora de campo! Aí não vale a pena. Thank you.
Catarino! Mexe na equipe! Até ao próximo assim dos verdes! Bora! Está aqui tudo! Para eu sair a seguir, eu tenho 35 para cá! Lá atrás! Lá atrás, Catarino! Não, Catarino! Outra vez? Falta um aqui dos grandes! Fazer-vos a vocês aquilo que eu fiz aos outros. Sim, mas quando eu começo a sair para lá, é só um lugar depois. Não, é para a primeira, a próxima é a diferença. Não tem que comentar. Tanto Pedro, trata-se de mais.
fim. Mário, esqueça um bocadinho. Uma, dois. Bora, meu filho. Mais vale jogar, aprendemos para a semana. Não sei, querem fazer 5 para 4? Quem é que sabe fazer? Eu. 1, 2, 3, 4, 5. Querem fazer, malta? Santos, queres fazer? 5 para 4? Vamos com uma bola lá dentro. Eu perdi o jogo porque já ficaste. Sim, mas está assim a dizer. Não está 2, não 3. Querem fazer? Não, mas vou fazer 5 para 4, não entras, não sabes fazer. É normal, foda-se mesmo então, foda-se mesmo não. Então foda-se, é sempre igual meu. Não está a ver os caras, é normal, sempre jogar 2 toques. Não estou a dizer que é mal teu. Só porque, foda-se. Não, meu, sobe, Nelson!
Cuida, cuida, menino! Vai, Flávio! Eu já decidi que ela foi. Eu faço o que? Entrar mesmo?